um bonzinho. Tudo bem, graças a Deus? Você, tudo bom? Tudo bom? Bom. Entre. Trouxe umas coisinhas pra senhora. Não, mas não precisava. Ah, precisava. Nossa, sim. O dono Julinho, eu tava contando pra eles o coração gigante que a senhora tem, as histórias. Ah, é. Então. É. É. A gente faz o que pode, né? Apesar de Deus, né? Então, tudo é bem-vindo, né? É. Vamos chegar? Vamos entrar? Aqui é as cachorradas. Nós vamos aprender um pouco a senhora. Ah, tá bom. Tem mas muito... Isabel tem que arrumar o cabelo. Ai, se a senhora quiser se arrumar, pode dar. Meu você... cabelo não pente... Ah, a senhora já é tão bonita. Eu não sei pentear o que o cabelo. Fica à vontade. Tá bom, tá, tá bom. Pode ficar filmando aí, não tem problema. Tá bom. A senhora vai se arrumar? A senhora vai se arrumar? Vou só pentear o cabelo. Então tá bom. Confinemos, né? A gente então, espera. Ó, a senhora não quer levar essas coisas? Mas não conhecia nada. Nossa, coitada. É. Obrigada. Opa. Obrigada, Théo. Nada, imagina. Você, que tem amor. E aí, eu vou. Tá ótimo, é, linda. Aqui é os meus cachorros, né? Ô, dona Deolinda, onde que nós vamos conversar? Senhor? Porque, onde que nós vamos conversar? Porque eu sou muito perguntador e vai demorar. Demorar? É, uns 40 minutos, uma hora. Mas não tem problema. A senhora quer ficar de pé aí? Fica. Não tem problema? O quê? Talvez um lugar um pouco mais pra dentro por causa da rua. Pode levar na igrejinha lá ou não? Pode. Vamos lá. Pode. Eu já digo que pode. Lá que é o bom. Lá tem banco também, né? Lá que é o bom. É. É o lugar que a senhora benze lá? É. Aqui é o salão da... Mas tá tudo cheio das coisas lá, sabe? Uhum. Lá onde eu fazia a festa em Nossa Senhora, uhum, dia 12 de outubro, né? E daí a gente fazia o altar lá. Aí fazia arvorado divino, dia 11, né? 11 de outubro, né? Fazia arvorada, procissão, tudo, né? E agora, aí põe umas coisas lá agora, tá tudo cheio lá. Mas, tá, mas aqui tá bom, é tá aqui. Liberado. Mas pode vir aqui na igrejinha aqui também. Ah, é outro lugar, a igrejinha? É outro. Aqui gostoso, também tem a escada. Que quintal gostoso aqui. Nós mudamos aqui em 78. Uhum. É. Aí em 79 o meu marido morreu, né? A igrejinha onde? A igrejinha aqui. É grande aqui, né? Aqui é 311 metros. 311. 311 metros. É, grandinho o terreno mesmo. Aqui nós compramos em 78. 78. Pode vir aqui. Ah, é aqui. Aqui é a ração onde eu guardo os cachorrinhos, uhum, onde eu ponho para os cachorros, as bonequinhas, tudo dos cachorros também, os gatos, né? Então. Aqui aqui é tudo, do muro pra cá, tudo, né? É nosso, né? A gente não tem nada na vida, tem quantos temos aqui, né, senhor? Mas não se leva nada, né? Aqui, aonde... Aqui é a ração do gato, eu vou pôr o cachorro, vou pôr aqui. Aqui é a igrejinha que eu venzo gente, sabe? E vem muita gente de longe, senhor. Aqui as fotos, tudo que tá aqui. Aqui tá o divino. A folia do divino? É. Mas a senhora dá pouso aqui, dá comida, não? Que nós faz a... Festa. Então, nós faz a festa do senhor divino, da Nossa Senhora Aparecida, dia 12. Aí a gente... Sai carvorada do divino, sabe? Uhum. Pode entrar, pode entrar. Vamos acender aqui, fica mais aí pro senhor, né? Aqui, ó. Aqui é o divino, Espírito Santo, né? Que nós sai com as bandeiras, né, senhor?
as bandeiras, leva isso aqui também. Aqui as fotos das pessoas, os nomes que eles vêm aqui com. Vem com uma coisa, vem com outro. Essas fotos é. É tudo que recebeu as graças, senhor. Mas olha, é quem cura mesmo, olha, quem cura mesmo é o Senhor Jesus, né? Mas muita graça eles alcançaram. Ali está o divino também. Tá, então, esses dois anos eu não fiz a festa. Por causa da pandemia, né? Isso, para morrer na pandemia, eu não fiz. Uhum. Então. Então vamos ver se outro ano, eu vi, até hoje eu rezei o terço aqui, pedi a Nossa Senhora, Divino Espírito Santo, né, Jesus, que faça acabar essa pandemia, aí a gente faz a festa dela, se Deus quiser. Eu fiz 26 anos. A 26 festa. Anos. A senhora pegou, fez promessa, ou alguém que passou para a senhora, como que foi? Isso aí, senhor, foi um... Foi uma... É que eu venzia, sabe? E aonde... Então, quem ensinou eu o centro do meu... Do Nofre Godoy lá, meu padrinho Nofre, foi o padrinho de casamento meu. Em 53 nós casamos, sabe? Aí ele falou assim, olha, você tem que... Como você venze, você é uma mulher muito de coração bom, e o seu vizimento faz enfeito, tudo... Corta, eu corto cobreiro, embigo de criança, assim, crescido, sabe, também? Rede dura, cobreiro, tudo assim, sabe, senhor? E, então, ele falou assim pra mim, você tem que fazer uma, tiver, fazer uma igrejinha, eu venzinha na casa, sabe? Aí ele falou, olha, você precisa fazer uma igrejinha fora, que... Drento, tá bom também, que a gente ficava com vergonha que chegava muita gente, sabe? Aí ele falou, aí eu fui, assim, então aí foi uma igrejinha. Aí meu marido, meu filho, meu genro, João, ajuntemos tudo, fizemos uma igrejinha. E daí o meu marido teve um, como que, ele teve, machucou a perna. E eu fazia só a festa de Nossa Senhora. Doce para as crianças, lanche, bolo, o dia inteiro. O dia inteiro. Aí, então, senhor, ele machucou a perna e tá pra putar a perna dele, sabe? Tá pra putar a perna. Aí, eu fiz uma promessa pro divino, pro Espírito Santo, que não precisasse cortar a perna do meu marido, que eu ia fazer 9 noites de novena, véspera da festa. 9 noites antes do dia 12, né? Aí, antes da festa, era para estar 2 meses mais ou menos para a festa de Nossa Senhora. Aí sarou a perna do meu marido. Sarou a perna, não precisou cortar, não precisou nada. Aí os capelão que vinha fazer a festa, então agora vamos continuar a fazer a arvorada do Senhor Divino. Todo ano, dia 11. Ô, dona Deolinda, a senhora falou que benzia, mas eu não benzi mais? Venzo. Ah, venzo. Tá bom. Mas só que agora, por causa da pandemia, eu parei. Parou, um pouco. Tá certo. Mas e, umas 4, 5 pessoas, assim, eu atendo. Quando é muito preciso, assim, atendo. Põe a máscara, tudo, eu atendo, né? Uhum. Mas eu parei um pouco. Tá mas certo. Eu... Eles se acham bem, senhor. Tem muita coisa que se passou aqui, senhor. Coiqui. Olha. Muita gente, esse menino aqui estava desenganado do médico, olha, veio aqui e o médico, não sei se enganou ou não, e falou que ele estava com, ai, como que é aquela, paralisia, começo de paralisia, mora em São Paulo, aí eles vieram aqui, uma pessoa lá de Guarulhos deu a... indicou aqui, deu o número. Aí eles vieram, senhor, olha, eu benzi a criança, a bucha virado. Eu disse, o que que o médico falou? Ela falou assim, olha, o médico falou que é começo de paralisia. Aí, bom, vamos ver então.
Aí eu venci a criança, senhor, se vira a criança de bruxo. Ela foi e virou de bruxo a criança, o pé da criança estava assim, ó, um mais curto do que o outro. Olha, senhor, com a graça de Jesus, que não é, é o milagre de Jesus Cristo, né, senhor? Aí venci a criança, o senhor acredita que a criança não mamava, era barriga ruim, vomitar. A criança, venci também a mamadeira, a criança toda queria que vencesse a mamadeira. Aí venci com vontade de Deus e Nossa Senhora aqui, né? Aí a senhora querida foi embora, a criança melhorou. Agora tá, que está estudando para médico. Isso faz 16 anos, quase 17 já. É. Aí, então muita coisa se passou, senhor. Muita coisa, viu? Dona Deolinda, agora eu quero saber da vida da senhora. A senhora não quer sentar? Não acha melhor? Não, a senhora tá bem de pé? Vamos ficar de pé. Então vamos ficar de pé, vamos ficar de pé. Quer sentar um pouco, senhor? Não, eu não, eu tô preocupado com a senhora. O senhor não pode sentar? Eu posso sentar. Então, descansa um pouco. Descansa um pouco. É. Mas não tô cansado, não. É. Não, a senhora, tá muito boa a conversa. Dona Deolinda, eu queria saber o nome completo seu, como que é? É Deolinda de Almeida Brajão. A senhora nasceu onde? Eu nasci no município Piracaia. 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 Na zona rural, na roça? Isso, eu trabalhava na roça, eu namorava o bairro dos Pedroso, que era, uhum, lá em cima. A senhora pode falar a sua idade ou a data que a senhora nasceu? Eu nasci, eu sou de 1936. Ah, a idade da minha mãe. Do dia 8 de junho. 8 de junho. Dia 8 de junho de 36. Tá certo. Então a senhora tem 85 anos já. 85, né? É, isso vou mesmo fazer 86 agora. É, o ano que vem. Dia 8 de junho. Isso. 2022, né? Isso mesmo. Aí, senhor, eu nasci no município de Piracaia. Então, mas aí eu casei, saí de lá com 16 anos. Então, mas eu quero saber como que era lá o lugar que a senhora nasceu, cresceu. Era bonito, era um sítio. Bonito? Sítio do Zé Pedroso. Uh-huh. José Pedroso, tudo morto. E seu pai trabalhava para esse homem? Trabalhava. Meu pai morou lá mais de 40 anos. Uh-huh. O que o pai fazia lá pro Zé Pedroso? É, ele trabalhava na roça. É, fazia cerca, roçava pasto, fazia planta, meu pai era muito trabalhador, sabe? A minha mãe ajudava e eu com 8, 9 anos já cuidava com a casa. Porque a mãe saía para trabalhar. Saía trabalhar, às vezes minha mãe um pouco meio doente, mas depois ficou melhor também. Mas a senhora tinha irmãos? Irmãs, irmãos? Nós, por tudo o que faleceu, nós somos 10 irmãos. E a senhora cuidava dos pequenos ou a senhora não, era dos pequenos? Eles eram mortos já. Ah. Eles nasceram tudo, já morreram. Um morreu com 4 anos, outro morreu com 1 ano. Então, foi assim, sabe? Então quando a senhora ficava em casa não era para cuidar de irmão? Não. Era para cuidar da comida e da casa? Era para cuidar com a casa, lavar roupa. Mamãe falava assim, fia, faça isto, faça aquilo. Lave a roupa. E você, tudo na mão, não tinha máquina. Que sabão que era? Era, minha mãe fazia sabão em casa. De cinza? De cinza. Mas a minha mãe comprava sabão também. Comprava um sabãozinho, comprava melhor. Cândido, comprava as coisas, né? Anil mas, também comprava. Isso, amido exanceira comprava. É. Mas fazia sabão em casa. Aí eu ficava, fazia tudo, as coisas da casa, né? Daí chegava, a Zé não ia, meu pai, aí ele pegou um café de ameia. Ele trabalhava, meu pai, ele, o cafezal do Zé Pedroso, nosso, tinha bastante camarada, sabe? Aí meu pai, ele tocava 6 mil pés de café. 6 mil? Sozinho? Só ele? Sozinho. Uhum. Aí quando chegava, mas eu não carpia com ele, não. Não. Esse aí ele fazia sozinho mesmo. Ele e Deus, né, senhor? E daí quando era tempo de painação. Aí chamava todo mundo. É, daí eu ia com a minha mãe e pagava gente pra ajudar, porque era bastante, era 6 mil pés.
Botava um pano embaixo, assim? Isso, eu curuava, sabe? Curuava. Curuava, e daí ia deliçando o café, e eu ia barrendo e ventando, e por ali fumo, assim. Ele pegava, primeiro ele vendia o café assim verde, depois ele vendia seco o café, sabe? Vendia lá em Piracaia. Um homem por nome de Francisco Mosquito, o nome dele. Uhum. Ele tinha a máquina, tudo, sabe? A máquina de limpar café. Limpar. É, de beneficiar o café, né? Tá certo. E daí, e por aí fumo, né? Aí eu fui crescendo, aí eu casei, saí de lá com 16 anos. Eu casei, nasci no município de Piracaia, mas casei em Nazaré, né? Tá certo. Não, mas a senhora tá indo muito rápido. Peraí. Vou voltar pra trás. Mais devagar? Mais devagar. Peraí. A senhora brincava quando você era criança? Brincava, mas é muito pouco também. Não dava tempo? Não dava tempo também. É pouco. É, brincava, mas... Então vamos falar mais devagar, né? Não. Falar a senhora tá falando bem, mas é que a senhora tá pulando já pra adulto. Ah, e eu quero saber da sua vida de criança ainda. De criança. Isso, é. E daí, pô, assim foi, eu ficar em casa, não, minha mãe, se não, depois que você fazer tudo o serviço, minha filha, você pode brincar, não tem nada. Aí vi a minha prima lá, outra prima. Morava perto. A Cidinha, Nazaré, o nome, sabe? Aí eu brincava um pouco, mas tava tudo as coisas feitas. Mas brincava do quê? Ah, brincava de pular corda, vez, de pegador, um correr atrás do outro, criançada, né? Não fazia boneca? Brincava com a boneca também. Com o sabugo do milho? Não. Isso, fazia. Ah. Fazia boneca de as flores do curvatá, né? Flor de curvatá. Ah, é? Então, ele dá uma flor assim e a gente fazia boneca da flor. É. O curvatá que você está falando parece um abacaxi, assim, isso, a planta. Isso, é. Esse, que uma... faz o xarope também, isso, pra tosse. Isso, faz xarope. A gente fazia xarope bronquite, né? O bronquite. Meu marido fazia. Meu marido que morreu fazia o xarope pra bronquite, é bom, né? Então, e quando vocês ficavam doentes lá, o que, que a mãe fazia, o que, ah, que o pai fazia? Ah, é difícil, viu? Aí, e me quase dava... febre, assim, de cada ano se dava, né? Aí, médico era difícil. É lá em Piracaia, se não é Atibaia, era difícil. Aí tinha um farmacêutico em Piracaia, olha, o nome dele era Murtinho, Oságua e Zé Brandão. Então, Zé Brandão, esse tempo era novo ainda. Nossa, é bem novo, sabe? Tinha... Fazia pouco tempo que eu tinha se formado de farmacêutico, sabe? Aí meu pai ligava, nem telefone tinha, não tinha telefone, não tinha nada. Aí meu pai falava, é telegrama que meu pai falava. Passar um telegrama. Isso, passar um telegrama. Aí meu pai falou, eu vou lá no Batatuba, no Zé Quirino. O Zé Quirino era, tinha sogre, sabe? Tinha sogre. Aí ele falou assim, eu vou lá telefonar pro Murtinho, se não Oságua, para ele vir para ver o que tem. Aí ele vinha? Vinha. Ah. Vinha de mota. Ah, já tinha mota? Vinha de mota. Ah. Ou ele vinha de mota, sabe? Vinha e pesava febre ali. Dava injeção, dava tudo, outro dia a gente estava melhor, era assim. E também ficava doente, minha mãe fazia, ela benzia também. Ah, a mãe benzia? Ela era, aqueles tempos falava parteira, né? Ela era experiente também, parteira, saía também, ela entendia, fazia um enxar, fazia uma coisa lá, melhorava. Então, a mãe só chamava o farmacêutico quando não, ela não conseguia resolver. Quando não podia, é. Mas era tudo sítio. Então. Não tinha máquina de lavar roupa, não tinha fogão a gás, não tinha panela de pressão. Como que eram as panelas de vocês?
era fogão de lenha, e cozinhava no cordeirão mesmo, a caçarola, de alumínio, né? De alumínio. Isso. Não era panela de barro nem de ferro. Não, às vezes era também. E a panela de ferro também. Fazia bolo na panela? Fazia, né? Minha mãe fazia bolo, minha mãe fazia polenta. Que a polenta tão gostosa, sabe que ela fazia? Com molho de frango caipira, nossa. A gente lembra todos aqueles tempos, né, senhor? É, e por aí... Ô, dona Deolinda, então, mas o que chá, que remédio que a senhora lembra da sua mãe usar para quando você ficava doente, dor de cabeça, dor de barriga? Ah, minha mãe fazia, olha, chá de camomila, pacová, poaia... Mas para que era cada um desses? A camomila era para quê? A camomila, quando a gente tá com raminha de febre, só que a camomila é fresco e o pacová é quente. A minha mãe fazia internado, sabe? Fazia os dois junto. Junto? Aí punhava a poaia também e a poaia camomila. É para tosse também, é isso? É, pra garganta? Nossa, uma beleza, para tosse. É. Punha umas três, quatro folhinhas de laranja. E dava, ali a gente fica, nossa, outro dia amanhecia melhor já. No mesmo chá ela fazia tudo o misturado? O mesmo chá, não, ela fazia o outro chá também, né? Sim, mas assim, ela misturava esses quatro então, no mesmo. Quando, ela ponhava junto. Junto, isso. E daí, senhor, quando a gente tava com a febre que não cortava mesmo, meu pai não ia lá em Piracaia, Atibaia, assim... Ela fazia um chá de rosa branca. Da pétala da rosa branca. É, a rosa branca de remédio, com quina. Quina? Mas ela tinha árvore de quina, a casca assim, ela pegava? Meu pai pegava no sítio assim, sabe? Pegava do mato, não comprava não. É, do mato, ela trazia tudo. Chá de bugre, sabe? Ele trazia do mato e daí fazia o chá da rosa branca. Com caquina. Com a quina. Punhava um punhadinho de camomila também. Daí minha mãe falava assim, olha, se você tomar isso aqui, se você suar, a febre tá cortando. Aí a minha mãe ia ver, tá molhadinha a roupa, assim. Minha mãe tirava, vestia outra blusa, porque ela falava, quando tá suando, Tem que tirar aquele e vestir o outro. Vestir outra roupa. A minha mãe tirava aquele e vestia outro. Outro dia a gente amanhecia melhor. É, então era assim, senhor. Nossa. E a senhora foi na escola, dona Deolinda? Não fui. Nunca? Não. Então, quando eu tinha 7 para 8 anos, é só eu com a minha mãe, meu pai, minhas primas que iam lá. Então tinha um senhor lá, Gerardo da Inamélia. O nome da mãe dele é Inamélia, Dona Amélia, Geraldo. Naqueles tempos a escola parece que era mais forte, né? Não sei. Ele, nossa, era um professor, senhor. Nossa, ele sabia muito bem aquele... Todas as coisas, escrever e ler, aquela beleza. Aí meu pai foi e falou assim, olha, eu vou comprar o livro de ABC, de ABC, ele falou. Aí o Gerardo vem ensinar você aqui, todo dia, da noite, junto com nós aqui, tudo. Ele era senhor de idade já. Ele, nossa, já era bem de idade. Depois ele casou com a minha tia, ficou meu tio. Foi assim o negócio. Aí, bom, a minha tia era viúva, casou com ele, né? Aí ele vinha ensinar eu lá. É ler, escrever, tudo. Esse senhor, que Deus que põe ele no reino da glória, né? Aí ensinou e eu aprendi um pouco. Já assinar o nome, aprendi um pouco. Aí quando eu... Fiquei viúva do primeiro marido René. Eu entrei um pouco assim aqui na escola aqui, mas não parei muito também, saí,
Mas aprendi um pouquinho. Uhum. Eu aprendi um pouco também. E a senhora acha que fez falta a senhora não ter estudado? Ah, faz falta, não faz? Faz. Eu acho que essa gente, eu assino bem o meu nome sem ler alguma coisa também. Eu sei ler bem até as coisas. Faz falta, mas até que, né, é um pouquinho que a gente aprendeu, já tá bom também. Mas na escola, esse meu tempo de criança, não fui. Uhum. Não fui. A senhora lembra quando a senhora era criança? A senhora tinha alguma ideia de como que, de alguma coisa que a senhora queria ser quando a senhora fosse adulta, quando crescesse? Ah, eu queria ser. Eu falava pro meu pai assim: ah, se eu ficar moça e eu estudar, eu quero ser professora. Eu falava pra ele. Falava que ia ser professora, mas não. Aqueles tempos, a escola era para o sítio, muito difícil, viu, senhor? Era longe. Muito, muito longe. Como é que vai largar uma menina longe assim, né? E a casa de vocês, dona Deolinda? Que jeito que era a casa que vocês moravam quando você era criança? A casa era... era de tijolo, uma casa onde nós morávamos. Cobertura do que era o teto? A primeira casa era coberta de paia. De sapé? Sapé. Mas era de tijolo a parede? Era de tijolo. Mas coberto de sapé? Sapé. O chão, a senhora lembra como que era? O chão é chão mesmo. É só chão varrer. Chão de terra batida. É só varrer, é. Aí na outra casa que nós mudamos, já era casa de tijolo, uhum. Era de teia. Uhum. Agora lá no marmeleiro era de teia, era tijolo. Eu fazia farinha no mijolo. Ah, também. A senhora que fazia? Fazia. Fazia farinha para ganhar também. Milho branco ou milho amarelo? Os dois. Fazia dos dois. É. Só que a pessoa gostava mais do milho branco. Milho branco. É. Isso. Agora o meu marido, ele já gostava de assim fazer a. O milho branco, uhum. Tá? No milho branco. Tinha mijolo, tinha dois mijolos. Tinha moinho, não? Não tinha. Não tinha moinho? Não. Era mijolo sucado de água, né? Sim. De roxo, assim, de água. Mas era bonito. E o forno que fazia era um quadrado, o redondo? O forno era redondo. Redondo. Era dois fornos. Tinha um forno redondo, outro quadrado. Aham. Uhum. Então. Essa minha filha, que é a tia da... Jamile. Da Jamile? É. 8, 9 anos de idade, a tia já torrava farinha tudo. 8, 9 anos. Isso, torrava farinha tudo. Essa tia lá, a... Tia Carolina? A Carolina. Uhum. É, ela torrava farinha, limpava a casa, ajudava muito meu marido na roça, sabe? Eu ajudava muito ele. E trabalhava no mijolo também, fazer farinha, né, torrar café no mijolo, fazia todas essas coisas. Torrar não, é socar o café lá, né? É, socava, torrava também. Ah, torrava no forno mesmo. Ah. Eu socava no mijolo, aventava. E já outro já torrava ali. E torrava também o café também. Vocês torravam com açúcar já não? Ponhava açúcar. Ponhava açúcar. Ponhava um pouco de açúcar também. Tá certo. É. Ô, dona Deolinda, vocês tinham banheiro na casa de vocês nessa época ou não? Não tinha. Era no mato. Só que aqui do marmeleiro, onde nós mudamos, meu marido fez um banheiro embaixo, mas precisava sair da casa, uhum. E ir no banheiro. Descer, descia a água, era para baixo da água, tinha um banheirinho. Tá, uma casinha, mas... né? É, não, a casa grande. Não, a casinha do banheiro. Ah, é. A casinha do banheiro era pequenininho. Pequenininho, era, né? Pequenininho. Tá, é. Certo. E a casa lá era mais grande do que essa aqui. Do que essa aqui. Isso. Vocês tinham sapato, não? Hã? Usava sapato nessa época? Calçado? Usava. É? Usava chinelo. Chinelo? Chinelo e sapato pra sair. Tinha um, dois. Era muito difícil aquele tempo, né? Mas não tinha chinelo de borracha já? Já tinha? Olha, como que era o chinelo? Chinelo de borracha. Era? Eu não a lembro, viu? Então, como que era o chinelo que vocês usavam? Chinelo era mais de chinelo vaiana.
Então tinha já. É, isso aí. É a mais aí. E sapato tinha também, a gente passava também, pai tinha um, dois pares, às vezes três, né? Mas tinha. Era meio difícil o sítio, né? Era bem difícil. E a roupa que vocês usavam? Comprava ou a mãe fazia? É, mãe comprava, ou aqueles tempos era difícil roupa feita. É, nós comprava e pagava para a costureira fazer. Uhum. Uma costureira. É. Levar na costureira. Energia elétrica vocês não tinham? Não tinha. Lá no Marmeleira, onde nós morávamos lá no, nos Pedroso, lá em Batatuba, não tinha. Era querosene? Era. Lamparina? Ela era a luz de querosene. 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 É. Isso. Tá certo. E o fogão também era fogão de lenha. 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 Mas era gostosa a comida. Era? Eu a lembro. O que a senhora lembra da comida? Hã? O que a senhora lembra que vocês comiam? Muito bom a comida, eu comi no fogão de lenha, né? Mas qual que era a comida? Tinha sempre carne? Ah, nós matava, tinha muito frango, minha mãe. Uhum. E lá no sítio nós tinha também. Muito frango, matava frango, né? E o meu marido, quando eu era casada com meu marido, ele gostava muito polenta, porque ele era italiano, né? Ah, é? Ele era italiano. Mas ele era italiano nascido na Itália ou era filho de italiano? Não, ele... filho de italiano. Filho de italiano. Ele, a minha sogra com meu sogro, nasceu na Itália. Uhum. Então eles vieram pra cá, a minha sogra tinha 8 anos. E a Maria, que chamava ela de Marieta, era costureira muito boa. A minha sogra tinha 8, ela tinha 9. É um ano de diferença, sabe? Sim. E a minha sogra veio tudo pro Brasil. O meu marido nasceu em Socorro. Uhum. Nasceu em Socorro. Mas a sua sogra e o seu sogro, eles falavam diferente da gente, não? Porque eu não conhecia ele. Ah, né? Você não conheceu. Não. Quando eu casei com meu marido... Já tinha falecido. Em 53. Uhum. Eu casei com meu marido, o primeiro marido, em 1953. Eles eram mortos já, né? Já eu não conheci. A senhora tinha 15 anos quando a senhora 16. Casou? 16. 16. 16. É, 16, a senhora falou. 16 anos. Tá certo. E o benzimento que a senhora falou que aprendeu com a sua mãe? Então nós ia num centro lá do Nofre Godoy. Esse, o seu pai, a gente dela, tudo conheceram. Esse Nofre Godoy. Ele foi meu padrinho de casamento quando eu casei a primeira vez, né? Aí, então lá nós frequentava esse centro lá. Mas era centro. Mas, do que era? Tudo, tudo da mesa branca, sabe? Sei. Tudo da banda direita, tudo faz as coisas, tudo direitinho, nada de... Tudo direitinho, né? E daí lá que a gente aprendeu, e minha mãe já benzia também. Sua mãe já benzia antes? Já benzia. Daí lá que eu fui aprender mais tudo o que a gente sabe, né? Tudo que a gente sabe, abaixo de Deus, foi ele e minha mãe que ensinou. Mas a sua mãe, a senhora já lembra dela benzendo? Ah, lembro. Antes de ir no centro? Ah, lembro. Como que era o jeito que ela fazia? Ah, benzia. Nossa, ela falava umas palavras muito bonitas, sabe? Mas ela usava alguma planta? Usava... O rosário. É um rosário assim, ó. Uhum. Ela, olha, ela usava o rosário, fazia também char, né? Para as pessoas, saía atender tudo, as mulheres grávidas também. Uhum. É. E a senhora, o que, que a senhora aprendeu com ela de benzimento, com a sua mãe? Eu aprendi a benzer com ela e aprendi a fazer chá, essas coisas também, uhum. Tudo com ela também e lá com meu. Esse homem que era no nosso centro, Godoy. Né? Isso, no centro. Mas só fazia todas as coisas bom, nada de. Se alguém viesse pedir pra fazer mal pro outro? Não, de jeito nenhum, não pode. Não pode. Isso aí é pecado, né, senhor? É. E a senhora cobrava, sua mãe cobrava? Nada, não pode cobrar. Mas pode aceitar alguma coisa? Pode. Então, aqui é assim,
veio gente de... Ai. Pato de Mina. Não, nem sei esse lugar. E, olha... Como que fala? Outro... Bordo da Mata, não sei. Bordo da Mata, Minas Gerais, é. Borda da Mata, existe. Isso, Borda da Mata. É. Olha, senhor. E ele fez o vizimento, tudo nele, graças de bom Deus. Melhorou, melhorou a pessoa. E ele fazia lotação para ir na Aparecida Pé, de Mina. Ele, lotação não. É, não ele é lotação, ia, né? A pé. Ele ia a pé. Daí falou assim, a senhora... Olha, dona Deolinda, eu fui curado. Senhora, eu vezi o senhor com muita fé, mas quem curou o senhor foi Jesus Cristo e Nossa Senhora. E os anjos bendita, que curou o senhor. Eu fui ao médico, não achou nada em mim mais. Então, eu vim agradecer a senhora. Ele pegou, olha... Eu não vou cobrar nada de ninguém. Eu vou dar uma blusa da Aparecida, que nós fomos na Aparecida. Eu trouxe para o senhor, eu tenho até hoje a blusa que ele deu para mim aí. Tá aí. O senhor não usou? Não usei na festa aqui, mas tá guardadinho aí. Na perna do senhor eu usei. Aí ele foi e falou para mim, eu posso dar uns trocadinhos para a senhora? Então, olha, o senhor que sabe. O senhor quer dar uma vela, alguma coisa, eu não cobro nada de ninguém. Mas ele deixou uns trocadinhos aí, ele pegou, deu um trocadinho, deu uma blusa pra mim. Mas eu não posso cobrar nada de ninguém. Entendi. Não, não pode. Dona Deolinda, a senhora falou de rendidura. Tem muitas pessoas que vão assistir esse vídeo que elas não sabem o que é rendidura. A senhora pode explicar? Rendidura, tem as palavras que a gente fala e costura, sabe? Vai costurando pelo nome da pessoa. Pelo nome da pessoa... E venza a pessoa tudo e abaixa, melhora. Vende, é costurado. Costurado num pano, sabe? Um pano branco. Uhum. Costura pelo nome da pessoa. E a pessoa melhora, né, senhor? Mas então, mas que doença que é essa? Que as pessoas... eu, por exemplo, não sei o que é a rendidura. A rendidura, às vezes, a criança já nasce com ele já. Mas qual que é o sintoma que dá? O sintoma é assim, tem criança que, olha, a gente não sabe explicar esse negócio, né? Mas na hora de nascer, não sei lá, que alguma criança que, como que eles falam? Toma coisa, água do parto, não sei lá, e dá rendidura na criança. E a criança que aparece aqui com rendidura, como que ela... Que jeito que ela chega aqui? Como que a senhora sabe que está com rendidura? É porque cresce. Ah. A rendidura cresce no umbigo. Cresce no umbigo. No umbigo. Ah, tá certo. Pode ver que ele bebeu um pouquinho, algum pinguinho, coisinha da água do parto, da mãe, sabe? Aí, aquele umbigo, ele cresce a bolinha. Sai pra fora. A bolinha, assim, pra cima do umbigo. Ele cresce a bolinha. Pra cima do umbigo. Pra cima do umbigo. Uhum. Aí a gente corta com palavra. Tá com palavra e costura, sabe? Sei. Costura é três, é nove vezes. Nove vezes. Mas abaixa. Uhum. A hérnia também. Hérnia é a mesma coisa. Mesma coisa. Mas muito, muito tem que ser médico mesmo. Ah, é? Muito resolve, senhor. Muito resolveu aqui. E a senhora sabe quando tem que ser médico ou não? Hã? A senhora sabe quando é para ir pro médico? Ou a senhora benze e depois se não resolve vai pro médico? É porque assim, quando a pessoa vem, a gente benze e a pessoa vai embora. Quando eles vêm, quando eles vêm de novo, a gente vê numa quinta, na outra quinta-feira ele vem de novo, né? Aí, se ele estiver bem melhor, tiver melhor, a gente vê tudo assim, estiver abaixando tudo, não precisa do médico. Ele sobe. Some tudo. Mas algum precisa ser o médico mesmo. Uhum. Algum, muito resolveu. Tá certo. Muito resolveu. Dor de cabeça, sabe?
dor de cabeça, tem muito que tem, pega o ramo de ar, sabe? Isso que eu ia perguntar. Ramo de ar. O que, que é o ramo de ar? Ramo de ar é assim, o senhor pega uma coisa assim, uma coisa que, um relâmpago, qualquer coisa assim, de um carro, qualquer coisa, pega a doer a cabeça da pessoa, sabe? É ramo de ar. E a senhora faz com a garrafa ou não? A gente benze. Benze, não faz com a garrafa? Não. Aqui. A gente pega o copo, ó, a metade. Metade de água, assim. Aí a gente pega o pano, pano branco. Bem, pano bem branco. Põe na cabeça, dobra bem dobradinho, põe na cabeça da pessoa. Põe na cabeça, ali vai falando as palavras ali em cima. Quantas vezes? A gente conversa com o sol, sabe? Conversa com o sol. Aí vai falando, falando ali a coisa. Aí serve, sabe? Enche tudo assim de bolinha. De bolinha, pode ver que é ar. Aí se não fazer, se benzer e a água ficar limpinha, limpinha assim, então não é ar, é algum outro problema. Uhum. É assim. É, tá benzedor certo. É, né, senhor? E bucho virado? O que, que é bucho virado? O bucho virado, como esse aqui diz, esse menino, Gabriel, meu Deus. Aí, a gente benza a criança, põe a criança lá, vai benzendo na porta, assim, sabe? No batente. Uhum. Aí vem vindo, com palavra, a gente passa o rosário 3 vezes na criança. Se a gente vai benzer lá, põe a criança assim, bem assim, deitadinho. A senhora bota nesse banco aqui. No colo da mãe, no colo o travesseiro, às vezes põe no colo, quando é pequeno põe no colo. Uhum. Aí põe aqui a criança, né? Uhum. Bem deitadinha, às vezes no colo da mãe mesmo. Se a gente, assim, ó, tem que pôr as mãos desse jeito, assim, a criança bem assim, ó. E daí vai medir o pé aqui, ó. Se o pé da criança tiver um tantinho assim, senhor, mais curto que o outro, bucho virado. Uhum. Bucho virado dá da criança cair, às vezes a criança cai de ponta cabeça, a criança vira o bucho. Aí pega vomitar, disenteria e não para. E dá aquela outra de desalatação na criança. É o que tinha aquele menino lá, vai. O Gabriel. Aí, Gabriel. Aí é neta Dona Olívia aí até. Aí a gente venze, 9 vezes de venzer. E tá ele veio nos braços da mãe, sabe? Quando chegou aqui, a outra vez que ele veio, o menino veio, já veio andaninho, soltar lá no portão, a criança já entrou aqui. Andaninho, assim, a avó, com a filha, né? Pegando o bracinho dele, entrou aqui, melhorou a criança, é bucho virado. E o médico, acho que se enganou também, né? O médico falou que era começo de paralisia. Paralisia. Não era. E a espinhela caída? Hã? Espinhela caída. Conhece esse, não? Ah, espinha caída também. Espinha. Eu vejo espinha caída também. Aham. Uhum. Desconfiado também? Desconfiado, tudo, vezes também. Fazia garrafada. Eu fazia garrafada para as crianças, que agora a idade meu também já está meio, né? Então, mas eu ficava o dia inteiro de pé, sabe? Quinta-feira, aqui. Benzeno. Benzeno. Eu vestia, tudo, tinha essas uniforme branco, tudo. Não tem nenhum, ninguém tirou foto da senhora com essa veste branca, não? Tirou. Não tá aí? Tirou. Ah, não, levaram tudo. Levaram. Aqui veio o seu Francisco lá de... Ai, aonde que é, meu Deus do céu? Cajamar. Uhum. Cajamar. Aí, e ele também se sentiu muito bem, né? Sentiu muito bem. Ele tirou a foto a meu e levou. Tá. Mas aqui não tem, aqui tem só a minha foto. Mas aqui não tá, não tá de branco. Não tá vestida, né? É aqui, ó. Qual que é a senhora? É eu aqui, ó.
É essa aqui? É essa aqui. Aqui eu tive 42 anos. Aham. Uhum. É. Aqui é tudo gente, senhor, que vem aqui. Vem aqui, né? É. Tudo. Ô, dona Deolinda, e hoje, assim, não tem... A senhora pensa de passar isso pra alguém? Hã? Passar esse dom que a senhora tem do benzimento pra alguma pessoa? É, a gente... pudesse passar por um da família, era bom, né? Mas tem algum que se interessa? Ah, mas que tem de conversar com ele pra ver, né? Mas nenhum chegou pra senhora e falou que queria, então? É, o meu filho, acho que é o meu filho, acho que é, né? A senhora acha? É, eu acho. A senhora gostaria? Eu gostaria. Gostaria que ele pegasse, porque 85 anos, a gente não vai durar muito, senhor. E a gente que vem aqui, então, ele fala assim pra mim, não, dona Deolinda, a senhora vai durar aqui vem um policial e sabe... Ai. É um lugar longe também, policial. Daí ele falou assim, ai, dona Deolinda, mas a senhora vai durar uns 100 anos, põe um pra ficar em lugar da senhora aqui. Uhum. Mas vamos ver pra ver, né, senhor? É, né? A senhora não se preocupa muito com isso, então? Hã? A senhora não pensa muito, não, quem que vai ficar no seu lugar? Não, né? É capaz de ser meu filho mesmo, viu? É? É. O René mesmo. René, menino. Vamos ver, né? Tá certo. A senhora falou que a sua mãe era parteira, né? Parteira. Servia muita criança, senhor. Então, a senhora lembra quando a mãe era parteira? Ah, lembro. Então... Eu lembro que meu pai vinha do serviço, tudo sujo, coitado, né? Aí ele chegava e falava assim pra mim, Olívia tá aí? Fia. Eu disse, não, minha mãe foi, o compadre dela veio buscar ela. Não sei, pai, porque que é que veio buscar urgente ela, que tinha levado minha mãe pra servir a mulher, né? Uhum. É. Aí ela voltava a ver no dia seguinte só. Não, às vezes voltava no mesmo dia. Uhum. De noite. Às vezes meu pai, eu ia com meu pai lá encontrar com ela, né? Às vezes nós íamos, né? Tava na casa lá, na, servindo a mulher. Uhum. Ela servia a mulher, a criança, e servia o. Fazia o molho do frango tudo. Ah, é? O frango tudo pra mulher é... Não era só o parto, então? Não, fazia tudo. Dava um ajutório bom lá, então. É, fazia tudo. Tá certo. É. O que eu queria perguntar pra senhora, se a senhora lembra da dieta e do resguardo que tinha que fazer. A mulher fazia 40, 41 dias, não era? Ah, fazia. Como 41. Que era? 41. Como que era isso? Não comia as coisas assim, azedo. Peixe não podia comer, né? As coisas... Comia só o cardinho de feijão, fazia cozinhar no mesmo dia. Arroz também comia depois de 10 dias. Eu lembro que a minha mãe falava. Mas o frango podia comer direto? Ou o frango podia comer direto. É. A carne a carne do bovino também, podia comer tudo de um pedacinho também, não fazia mais. E a carne do frango. Né? Mas azedo, assim, o peixe também não podia. Não podia. O peixe é bom, mas é carregado, né? Então, não podia fazer força, né? Podia sair do quarto, a mulher? Tomar banho? Ah, tomava. Tomava banho? Tomava. Podia tomar banho? Tomava banho. Algum lavava a cabeça, eu não lavei a cabeça com dieta. Mas algum lavava. Algum lavava a cabeça, né? A senhora lembra daquela tesoura que colocava na parede? Pra... Isso, ali. Como que era esse negócio da tesoura? Pra que servia isso? A tesoura que o senhor fala? Então, espetava na parede ou colocava debaixo do travesseiro pra espantar alguma coisa. O que que era? Pra espantar tudo, eu lembro que a turma falava pra espantar lobisomem. Isso, é. Lobisomem. É. Ponhava a tesoura embaixo da cama do travesseiro, né? Isso. Aberto. Aberto, isso. Era isso aberto, mesmo. É. E para espantar lobisomem. Eu lembro tudo essas coisas. E com o umbigo, o que fazia com o umbigo da criança?
Depois que tirava, não passava alguma cortava. Coisa? Cortava. Cortava. A minha mãe cortava. Ela cortava o imbigo e passava, olha, camfrô, passava mais não sei o que. Azeite mamona? Isso, azeite mamona, isso. Azeite mamono e camfrô. Camfrô. Isso. É. Azeite mamono. O senhor tá par também, né? É porque eu já perguntei para muitas pessoas. Isso, azeite mamono. E que depois de cortar do imbigo, enterrava, jogava fora, fazia o quê? É, daí algum levava 7 dias, 8 dias, né? Para cair. Para cair. Algum até 10 dias. Depois pegava aquela, o imbiguinho da criança e enterrava. A senhora sabe por quê? Enterrava. Por que que enterrava, não? Enterrava no quintal. Alguns, se tiver Santa Cruz, se enterrava embaixo da Santa Cruz. E algum tinha Santa Cruz no terreiro, né? Uhum. Aí enterrava, algum enterrava no quintal mesmo. Uhum. É tudo, eu lembro tudo isso aí. É. E a senhora, com seus filhos, a senhora respeitou a dieta, fez o resguardo também, não? Olha, eu não fiz muito resguardo, não. Sabe por quê? Que lá era muito serviço, senhor. Mas eu resguardei um pouco. Porque eu tinha 5 enteados também. Porque quando eu casei com meu marido... Ah, já veio com um filho. Então, ele tinha 5 famílias. 3 rapazes e 2 meninas. A mais nova tinha 7 anos e a mais velha tinha 13 e eu tinha 16. E a senhora se deu bem com eles? Se deu. Com os enteados? É, com enteados assim, é meio difícil, mas eu passava bem com eles. Uhum. É, eu sentia bem. Sei. Aí tudo casaram também, daí levou 7 anos para mim ter a primeira. Primeira filha meu. 7? 7 anos. Nós casamos em 53 e ela nasceu em 1960. 60. Por que que demorou tanto, será? Demorou. Demorou? Demorou. Deus que quis isso? Então, eu acho que é Deus que quis, né? É. Aí levou 3 anos, aí nasceu outro filho meu, uhum. O René. É o nome do pai mesmo, né? Sim. Ele é. Então, e era casa, bastante serviço, então, mas eu tive um pouco de resguardo também. Fez um pouquinho. Tive também. O que deu pra fazer? É, o que deu pra fazer eu fiz, né? Mas, graças a Deus, eu tô aqui ainda, né? E não fez mal também, né? Como é que é a sua saúde hoje? Ah, eu passo no médio, o médio fala que eu tenho... Coago, sabe? Sei. Coago na veia, ele fala assim. Mas só que tá. Não tá aumentando, né? Tá pequeno ainda, não tá aumentando nada. Mas a senhora toma algum remédio? Com tomo. Medicamento? Toma. Eu tomo 2 remédios por dia. Uhum. Eu tomo 2. Uhum. 2 comprimidos. Então tenho de comer alguma coisinha assim, alguma. Café, um pãozinho, se não uma bolachinha, um leite. Aí tomar logo um 10 minutos para tomar a pila em cima. 2. Tá certo. Isso aí não pode largar dele. Não pode faltar, né? Não, não pode parar. É só isso também. Eu sempre tive anemia também, né? Ah, mas a senhora não sente fraca, pelo jeito? Não, ainda eu mexo o dia inteiro. É? Esse jardim, a senhora que cuida? Tudo eu. Que eu cuido com o jardim, limpo, tudo eu. Porque eles trabalham, meu filho trabalha, né? E a senhora que cuida daqui? É eu. Cuido com a casa, cuido com tudo. Tá certo. E quando eu tava benzendo direto, aí era o dia inteiro, eu ficava lá e ficava aqui. Ficava lá dentro e ficava aqui, né? Cuidava da casa e ainda benzia. Isso, o dia inteiro. Mas aí o dia mais pouco que chegava gente, era 40 pessoas. 40? Mas tinha dia... E a dia que... Então meu filho falava assim, sabe? A namorada dele, né? Falava assim pra mim, marca aí pra ver quanta gente chega hoje, mãe. Ah, só não tem um livro pra assinar, é. Não. Aí eu pegava no caderno, tá lá dentro do caderno até, sabe? Aí eu ia marcando, um dia chegou 80 pessoas. Nossa.
Nossa. 80 pessoas. Chegava muita gente, né? Tá certo. Lá de São Paulo. O Dona Deolinda, a Jamile que me trouxe aqui, eu vou perguntar pra ela se ela quer fazer alguma pergunta. Você quer fazer alguma pergunta? Porque você conhece mais ela do que eu, né? Não, eu acho assim, desde que eu nasci eu conheço a Dona Deolinda. É uma pessoa muito especial. E acho que ela falou tudo. Ela falou tudo? Foi muito completo, né, Dona Deolinda? Mas você já não errou alguma coisa também? Imagina! Sabe o que eu queria falar com o senhor? Ah, por favor. Mas eu queria saber se esse moço quer perguntar também. Eu gostei. Vamos ver o que ele quer falar. Vamos, moço, quer perguntar? Eu quero perguntar, Chico. Eu quero perguntar, a mãe da senhora, o pai da senhora, vieram de que? Nasceram aqui? O senhor lembra a sua avó, seu avô, a sua mãe e seu pai? A minha mãe nasceu em Bragança. Bragança. Bragança Paulista. E meu pai nasceu lá mesmo, lá é onde eu nasci mesmo. A minha mãe nasceu em Bragança. E os avós, você lembra ou não? Os avós, tudo lá também. Tudo no Jardim do Sítio. Meu avô, a minha avó, tudo nasceram lá. Meu avô tinha, então, meu avô, ele era muito bem de vida. Tinha muito sítio. Nossa, meu pai falava assim, o sítio do meu pai levava mais de uma hora e meia para nós atravessar. Nossa. Tinha muito sítio, mas naqueles tempos não tinha valor. Não, terra não muito tinha. Muito tempo atrás, né? Não tinha valor do terreno. Nossa, vendia baratinho, o dinheiro tinha o sítio, mas terreno... Não, o dinheiro é meio difícil, né? Mas ele criava nesse sítio desse tamanho? Criava. Tinha esse, o avô meu por parte do meu pai. Sim. Parte do meu pai. Então tinha muito terreno. Aí foi acabando. Vendia. Vendia um arqueiro, dois arqueiros, foi acabando. Quando ele morreu mesmo, não tinha terreno nenhum mais. Foi vendendo, aquele terreno não tinha valor naqueles tempos. Vendia por qualquer preço, assim, sabe? Quando a senhora está benzendo, a senhora sente, vê alguma coisa ou escuta alguma coisa? Vê alguma coisinha, viu? Vê alguma coisa. Alguma coisa assim, vê, mas às vezes aquela pessoa vai embora e... Então teve uma mulher que foi internada esse tempo atrás, muito ruim, Luiz o nome dela. Maria Luiza. Aí ela falou assim, Dona Deolinda, esse aí mora em Bragança Paulista. Aí falou assim pra mim, Dona Deolinda, eu fui muito ruim pro hospital, mas muito ruim demais. Mas sabe, quase que ela faleceu mesmo, sabe? Daí ela falou assim, aí eu peguei e acordei de noite, enxerguei a senhora nos pés da minha cama. Nossa, não, se enxergou eu. Enxerguei a senhora nos pés da minha cama. E eu passei melhor. Outro dia já passei mais melhor e já tô em casa. Outro é outro de perdoe que ficou muito ruim, mas a Dona Faustina. Isso aí morreu mesmo. A Dona Faustina faleceu. Então, daí eu falei, nossa, mas tem, é o meu pedido que eu pedi aqui para a senhora lá, Dona Maria, que eu pedi para a senhora e lá foi na coroa da sua cabeça lá. Falei para ela, né? Nossa, agradeceu muito, viu? Agora tá melhor ela. Tá melhor, graças a Deus. E a senhora sonha? A senhora tem sonho que visita as pessoas no sonho? Sim. Sonho? Olha, eu vesti essa blusa ontem. Eu disse, olha, como é dia de todos os de Nossa Senhora, que nós vamos ver a festa aqui.
E eu não fiz. Aí fizeram ter um almoço aqui, a minha filha veio, meu gelo, nóia aqui tudo. Eu não vou tirar, porque eu não sei o que que tá na minha cabeça, que pra mim não tirar essa camisa hoje. Olha. Que vai ter um... Aqui, rezei o terço aqui pra hoje, né? Sentei lá, rezei o terço. Eu vou ter um negócio que hoje, eu falei com minha agenda aqui pro meu filho, eu falei aqui. Acho que eu vou ter um negócio aqui que vai ser muito bonito, não sei. Vamos ver o que que é. E era vocês que vinham aqui. E eu não tirei a camisa, não tirei a blusa, uai. Blusa Nossa Senhora. É um aviso que eu tive. É um aviso. Será que era pra me benzer, Dona? Hã? Será que é pra me benzer, não? Ele quer que a senhora benza. Benzo. Posso filmar? Benzo. Pode filmar, senhora benzer? Pode. Pode benzer. Eu benzo. Tá bom. Benzo você. A senhora quer falar antes o que a senhora ia falar? Porque a senhora ia falar alguma coisa. Daí eu falei que... Ah, é. Lembra? O que será que eu ia falar? Eu não sei, porque eu falei que foi a Jamile que trouxe eu aqui, né? Ah, é. Daí a senhora falou, não, eu queria falar uma coisa. Eu falei, mas deixa ele ver se vai perguntar primeiro alguma coisa. Ah, é. Lembrou? Ele falou que ia falar não sei o quê, né? É. Não, queria perguntar uma coisa pro senhor. Pois não. Será que se nós fazer a festa, que eu fiz um pedido para Nossa Senhora aqui hoje, Nossa Senhora, possa acabar tudo essas doenças, esse coronavírus, que daqui um ano aí faz a festa da senhora, que todo mundo, nossa, fica muito contente com a festa aqui, sabe? É muita gente, mas tudo me ajuda também. O pai dela da carne, tudo ajuda eu, ajuda. Aí, será que o senhor vinha filmar pra nós? Venho. A senhora, ai, meu Deus do céu. A senhora me pedindo, eu fico até emocionado aqui. Eu venho, nossa, sim. Nossa senhora. Ah, aí, então, aí esse que eu ia falar pro senhor. Era isso? É. Até eu falei pra Carolina. Se ele vinha aqui, que a todo dia a Jamile falou pra Carolina. Daí eu falei assim, mas então, fala pra ele esperar passar um pouco essa pandemia primeiro. Depois ele vem filmar aqui pra nós, né? Com certeza. Mas agora já tá mais tudo mais carmo, né? É, mas eu não sei se tá podendo juntar muita gente ainda não, né? Mas eu acho que para o ano, sim. Pro outro ano, é. Acho que... Então eu queria fazer essa pergunta pro senhor. Se o senhor, ele, tudo, vem aqui, o senhor vem filmar pra nós? Venho. A Jamile tem meu telefone, pode dar pra Carolina, né, também? Desde as 8 horas já tem gente. Eu venho aqui 6 horas da manhã. Que hora que é o foguetório aqui? A alvorada? O alvorada é é dia 11. Ah, então não é isso que a senhora quer fazer? É outra coisa? É que a alvorada é um dia antes. É um dia antes. Um dia antes? É um dia é de noite. É ah, dia... mas a alvorada tinha que ser de manhã cedo. É de noite, é de noite. Tá. Mas a promessa que eu fiz foi de noite, né? Tá bom. Aí é de noite. É. Então a gente faz o horário divino dia 11, aí dia 12 é a festa, mas faz a procissão. Tá bom. Faz a procissão de Nossa Senhora no Andor. Vamos tudo. Filmar, sim. Os divinos, tudo acompanhando. O senhor vai ver a coisa mais bonita que tem, viu? Mas a senhora não precisa esmolar, porque o povo já dá o dinheiro, então, né? Porque o divino tem as esmoladas por aí, né? É, o doce, assim, eu compro antes para as crianças. Sei. Porque senão não dá tempo de sacar, né? É mesmo. Você não compra ensacado já? Não, eu compro tudo, aí eu ensaco tudo aqui em casa. Sei. Faço as bandeirinhas, faço tudo. Eu fazia paçoca de banduim. Bolo e sanduíche para as crianças e doce o dia inteiro. De bebida? Bebida, é. Muita bebida. Aqui a rua, o prefeito fecha para mim aqui, fecha lá também. Aqui enche de gente, senhor. Não tem fotografia disso? Algum vídeo dos anos passados? A Jamile não tem? A senhora, a Carolina não tem? Podia ver se mandava para mim e botava agora a cena. É? É. Das outras vezes. Ah, o René filmou aí, mas eu não sei. Um pedacinho sei. Só, assim. Um pedacinho, só um né? Pouquinho. Mas foto também, né? Foto serve. Foto. Aí não tem. Aqui tem, mas aqui é tempo muito antigo já, ué. Mas daí, esses que esse vão. Aqui é.
esses aqui que tá aqui, esses verdes, a congada, aqui. Ah, vem congada junto aqui. Mas isso aí faz tempo. Ah. Agora aumenta muito mais. Ah, a congada ali também. É, agora aumenta muito mais, senhor. Agora muito mais gente. Essa congada é de onde? Essa congada aqui é a de Piracaia. Piracaia. É o verde. E tem a branca, a preto e branco de Nazaré. De Nazaré. É duas bandas de congada que tinha. E as duas vêm? As duas vinham. Agora esses tempos que entrou outro prefeito num... A prefeita ajudava também, dava transporte e tudo? O que ajudava muito eu aqui era o Calé. O Calé que ajudava muito. Ele mandava buscar as duas bandas de congada, uma em Piracaia, outra em Nazaré. E teve um ano aqui que veio de Piracaia, aquele tudo de ursinho assim, sabe? Coisa mais bonita. Eu já acho que fez 2 anos ontem. Um ano. Não? 2 anos mesmo. Faz 2 anos que eu não fiz, né? Fez 2 anos, Jamil. Ali encheu tudo, senhor. Aqui, essa rua aqui. Aqui, na hora inteiro. Mas fica a música? Hã? A senhora toca alguma música? Não, não? Tem um... Carro de som, assim? Não? Tem, nossa. Tem o... Ai, meu Deus, como que é aquele que sai... Trio elétrico? É, não. Como que é o Arizona? Arizona é o nome dele. É um grandão, sabe? É ele que anuncia a festa, anuncia todas as coisas, sabe? Ele fica ali, nossa, é aquele tupezão que ele faz. E meio que música que toca? Que tipo de música? Toca tudo. Tudo? Tudo. De Nossa Senhora Aparecida. Sertanejo? Santa Maria, tudo assim. Mas só toca música religiosa ou toca música... Toca mais religiosa. Mais religiosa. É. Aí ele manda eu sair com a Nossa Senhora, aí eu saio com a Nossa Senhora, eu saio, daí ele fica falando ali, sabe? Falando uma coisa, falando outra. Então eu queria que vocês viessem pra filmar pra mim. A gente vem. Nossa, Nossa Senhora fica muito contente com o senhor, viu? Nossa... Gente, vamos ver se esse ano que vem dá para fazer, né? Uhum. Se Deus quiser, senhor. Sim. Vamos ver se vai nós... Vai acontecer, sim. É, tomara que dê para fazer, nós faz a festa, né? Tá bom. A senhora pode benzer ele agora, Deus, então? A senhora precisa colocar a roupa ou vai ser com essa mesmo? Eu vou pôr a roupa. Vai pôr a roupa? Vou pôr aqui. É o certo, né? O outro tá dentro lá, mas eu não vou... Eu vou vestir aqui. Ah, vai vestir essa? Pode entrar que eu vejo. Estou com a roupa do Nosso Senhor, mas tem que vestir. A pessoa tem que sentar, né? Agora a casa está lá dentro, né? Eu vou acender a vela, então. Ai, que beleza o senhor vir filmar para nós, viu? Que bom que a senhora fica contente. Fico muito contente. Eu também fiquei. Nossa. Também é um convite especial. Parecida, não? Senhora, o Divino Espírito Santo, as correntes dos anjos, os anjos benditos dos pés de Jesus, os anjos benditos do alto do céu, as benditas portas do céu, vinde me ajudando eu, Nossa Senhora, o Divino Espírito Santo, fazer o benzimento no corpo do nosso irmão, me ajudando eu nesta hora santa, divina e sagrada. Com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Assim seja. Amém. Pode vir. Quer sentar aqui ou lá? Onde a senhora? Pode sentar. Como que é o nome do senhor? Meu nome é Batismo Alexandre. Alexandre? É. Com o nome de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, nossa Mãe Maria Santíssima, fazendo meu benzimento. No corpo do nosso irmão Alexandre. Anjo de guarda, anjo da guia, anjo querubim, Sarafim, São Miguel, Gabriel, o anjo bendito na porta do céu,
Milagres, poder de Nossa Senhora Aparecida, e foi achar uma vaga, uma santa de grande poder. Joana d'Arc, com todos os correntes, bendito, vinde nós ajudando. A corrente dos anjos nos pés de Jesus, a corrente dos anjos da porta do céu, vinde nós ajudando nesta hora santa, divina e sagrada. Nossa Senhora das Cabeças, Nossa Senhora do Remédio, Santa Sofia, Santa Luzia, Santa Getúlio, Santa Clara, pedindo ao Senhor Jesus, São Lázaro, São Sebastião, nossos bons ajudantes, vinde nós ajudando nesta hora santa, divina e sagrada, pedindo as forças de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, nossa Mãe Maria Santíssima, o bom anjo da guarda, de nós ajudando São Jorge Guerreiro e todos os santos da porta do céu, vinde nós ajudando a retirando os marcos da dificuldade, que no corpo do nosso irmão Alexandre não há de ser pegado nada, meu Pai, nem mais olhos, nem inveja, e nada com o nome santo do Senhor Jesus. Trazendo muita saúde e felicidade para ele, com o nome de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, a nossa Mãe, Maria Santíssima, o Divino Espírito Santo, a corrente dos anjos, Deus, bom dia, o Senhor bendito, a porta do céu, o Deus bendito, nos pés de Jesus. Aí, tirando cuidado, que no corpo do nosso irmão não há de ser chegado nada, meu Pai, com o nome santo do Senhor Jesus, deixando ele, todos os seus familiares, Pai, sua casa, seu recinto, seu lar, tudo na santa paz de Deus, com bastante saúde e tudo de bom, sem mais olhos, sem inveja e sem nada, meu Pai, com o nome do Pai, Filho, Espírito Santo. Assim seja. Amém. Obrigado, Senhor Jesus. Espírito Santo. E a senhora não fica cansada no fim do dia, depois de benzer um monte de gente? Não fica? Não. Não. Às vezes eu estou meio cansada, se eu venho aqui, eu mesmo rezo, peço, já fica bom na hora também. É assim. É. É só quando chega um carregado, né? Meio bem carregado, assim, a gente fica. Dá uma canseirinha. É, mas sai a mesma coisa, né? Dona Deolinda, obrigado, mas viu? Ele não tá carregado, não. Ele não. Então eu fico contenta se eu fazer aqui a senhora mesmo. Com vem, certeza, então. Com certeza. Nossa Senhora, muito bom.